meus queridos, tudo bem com vocês? Galera, aqui quem fala é o Mage, sejam bem-vindos a mais um vídeo. E galera, vamos continuar aqui nossa série, acho que é o episódio 4 ou 5 esse aqui. E jogando com o Elo, eu vou escolher a Flor Explosiva como carta lendária. E o meu deck é esse aqui, se vocês quiserem ver, dá uma pausada aí. Vamos equipar, vamos colocar Cronos, tipo jogada padrão, né? E eu tô aqui mais uma vez gravando o vídeo com o Felipe Moura, Psy. Tá participando aqui, que é um inscrito. Ele tá de Beric e vai ajudar a gente. Vamos lá. Vou deixar o link da playlist dessa série aqui no canal. Treinando com a... com a Willow. Pra que vocês... ui! Não dá. Matei. Tô pegando algumas dicas que vocês estão me dando. Vamos assustar a galera aqui, ó. E uma das dicas foi essa, sempre jogar a semente, independente se você tá vendo gente ou não, porque sempre assusta. Nossa. Que isso assusta o pessoal, né? E intimida a galera de vir. Se movimentar bastante. Foi uma das dicas também. Cadê? Ah, matou. E não focar muito nos tanques. Só focar mesmo quando ele estiver morrendo. Nossa! Tem uma Kinesa lá do outro lado. Tá... ai! Ah, Sirius, me cura, Sirius! Ah, Sirius! Nossa, por onde o... Sirius não me curou. I am die. Nega a cura dele aqui, né? Não, não, não. Nossa, tá tenso ali, hein? Tá tenso a gente avançar aqui. Ó, uma cor... ué! Calma, eu vou pegar aquela Kinesa lá. Vocês estão ligados, né? Que porra! Engoliu um mosquito. Pô, galera, foi foi mal agora. Engoliu um mosquito aqui, mano. Caraca, que loucura. Morri por causa do mosquito, cara. Que merda. Tá bom aqui nessa. Seus dias... seus dias estão contados, Kinesa. Deixa eu só ultar. Escolhi cauterizar mesmo. E vamos embora. Ah, não vai dar, não vai dar. É. Nossa, essa Kinesa tá de hack, véi. Como que ela me viu ali? Ela tava praticamente de costas e... estranho isso. Mas tá, né? Se ela me viu, me viu. Capture
Vamos lá. Ah, tentar pegar aquela quinessa chata. Será que tem? Vai vir alguém. Ah, não. Ah, Drogos. Veio o Drogos e o outro lá junto. Ah, aí fica difícil, moleque. Agora me ferraram, hein? Tentar pegar aqui nessa. Aqui nessa tá muito frio, velho. Ó, aqui nessa. Ah, velho. Veio a droga do Dudu. Do Androxus. Chato pra carai. E os caras lá do outro time estão jogando certinho demais, velho. Ó, eu peguei alguém, né? Quem tá me atirando aqui, velho? Esse Drogos tá muito livre mesmo, cara. Mas tá complicado, velho. Ah. Fala sério, moleque. Tava sozinho, não tinha ninguém do meu time. Pegar cauterizar mais não, cara. Vou pegar refúgio. O que que o Drogo está fazendo parado aqui? Ah, mano. Ferrou já, né, velho? Começou os troll. Cara, o Drogo está parado, velho. Na base, cara. Que troll, mano, que cara otário, velho. Ah, mano, você é doido. Não tem como a gente ganhar isso aqui. Tem como a gente ganhar isso aqui. Ah, vai. Sai daí, Beric. Sai daí, Beric. Nossa. Ai. Essa partida aqui tá tensa, cara. Drogos não tá fazendo nada, cara. Olha esse Drogos. Sacanagem, cara. Sacanagem. O Drogo está parado na base. Pô, velho. Tá muito fogo. Ah, assim não dá, cara. Os caras. Complicado. Não sei se a gente vai ganhar essa daqui, não, hein? Não sei mesmo. Nossa! Não acredito que ela me pegou no ar, cara. E nem, a mira nem foi certa, cara. Eu não entendo. Olha o Drogos, cara! Ah, pensei que não tava jogando. Vi ele voando base.
Ah, cara, tomar no chicote, mano. O time tá muito trollador. Olha isso, cara. Não tem como, velho. Essa aqui tá muito difícil, galera, pra gente ganhar. O time tava até bem, mas depois... tava jogando certinho o time. Olha isso, cara. Olha isso. Só tem ele aqui no, comigo. Não vem ninguém me ajudar. Cara, fui fazer pelo menos alguma coisa ali. Me suicidar com gosto. Como essa aqui nessa me matou? Aham. Legal, né? Aqui nessa me matou parada. É. Tá ok. Tá certo também. Ah, você queria subir ali, né, bonitona? Toma. Reach for the sky. Cadê a galera aqui? Drogos morto. Cadê o cara, véi? Tartaruga. Se curar não. Se curar não. Ai, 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 ai. Me suicidei pra salvar o Berk. Essa foi engraçada, velho. Essa foi muito engraçada, moleque. Bota aqui, ó, falar com a série. Se Ceres for ultar, avisa pra eu jogar. Então, tá combinado, né? Vamos esperar não morrer, né? Vai, luta, Ceres. Luta, Ceres! Ah, não precisou, né? Ai, vou... Ah, não, mano, eu vou... Ué. Calma, Ceres, calma. Nossa, cara, essa Kinesa é muito rata, velho. Tá muito espertalhando ela. Cadê a Ceres agora? Ai, foge! Ai!
Cadê? Vai me curar não! Vai curar ninguém não! Ah! Boa! Ah, o Beric dançando! Ai, a dancinha do Beric. Muito boa, cara. Ganhamos no finalzinho. Vamos ver a jogada aí desse M319. Ah, né? Então tá aí, né? Então tá, né? Vamos ver aqui algumas... Completei minha quest. Felipe Moura aí. Jogou muito. Novamente. A gente fez quanto de dano? 52 mil. Foi isso? É, 52 mil. Não foi muito. Não consegui jogar muito livre nessa partida, né? Eu tinha bastante flanco enchendo o saco. E o Drogo estava meio de flanco. enfim, né? Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever aqui no canal. E... ativar o sininho pra receber, né? Os vídeos mesmo. Então é isso aí, galera. Valeu, falou. Fui!